Seu governo trabalha para todos. Começou o maior programa de atenção primária em saúde do Maranhão. O governo distribuiu 2.500 conjuntos de equipamentos para o trabalho das equipes de saúde da família de todos os municípios. Prevenção à mortalidade infantil, cuidar das gestantes, socorrer vítimas de AVC, dos acidentes de moto e impedir o agravamento dos casos de diabetes, hipertensão e infartos. O programa Cuidar de Todos é do governo, em parceria com as prefeituras. Inaugurado o Centro de Referência da Mulher Negra, com presença do Ministério de Igualdade Racial. Os GEMES e Paragemes reúnem estudantes de 113 municípios até o dia 16. E você ainda pode votar no orçamento participativo. É pelo WhatsApp. Vote em uma das propostas da sua região para fortalecer o desenvolvimento, o emprego e a renda. Governo do Maranhão. Trabalhando para todos.